diversão que o kart proporciona desencadeiam bem-estar mental e emocional. A prática do kart estimula a concentração, libera endorfina, reduz o estresse, é uma verdadeira terapia. Esse é o poder da velocidade. Vamos acelerar? Let's go! Que o kart proporciona tudo isso e muito mais é algo inegável. Mas você já ouviu falar do kartterapia? O projeto promove a inclusão e diversão para jovens com deficiência ou com mobilidade reduzida. As crianças e adolescentes que participam do projeto entram em um kart totalmente adaptado para suas necessidades e podem curtir o passeio sem nenhum problema. O seu Luiz veio acompanhar o filho, Antônio, que já estava animado para entrar na pista. Ele está ansioso e demais, que tanto que não dormiu esta noite. Está sem dormir até agora. E você falou que não dormia a noite inteira só para estar aqui? Estou empolgado. Tá com medo? Não. Pronto? Pronto. Não vê a hora? Não vê a hora. Quem ficou feliz da vida também foi o Giovanni. O garoto de 7 anos possui paralisia cerebral grau 2. Mas isso não o impediu de correr. Ele até agradeceu que nem um piloto profissional. Eu senti a emoção de estar em cima desse kart. Primeira vez que eu piloto ele. Então, sempre bom, tipo assim, sempre grato aí pelos patrocinadores desse kart, né? Que é muito bom. Quando convida a gente já pensa diferente, né? Mas depois a gente chega aqui e vê que é bem seguro e eles adoram, né? Mas é bem seguro sim. Você sentiu medo em algum momento? Você achou que ia cair? Conta pra gente. Não. Você é corajoso então, né? Sou. Vai voltar de novo? Sim. O kartterapia é um projeto social do renomado piloto profissional Gene Fadiball. Depois de competir em diversos campeonatos e modalidades, hoje Gene se dedica a levar alegria e adrenalina para a vida de crianças e jovens com deficiência. A pista pode ser um kartódromo profissional ou uma pista improvisada montada em um estacionamento de um shopping, onde o piloto monta sua estrutura e consegue atender cerca de 300 crianças em uma semana no seu kart adaptado. Primeiro kart no mundo que tem uma cadeira e rodas, eu tenho esse kart, ou que tem um atrás do outro, eu estou fazendo um side by side, um do lado do outro. Deus vai falando, eu vou fazendo. Esse é o primeiro kart no mundo, eu falei, que tem uma cadeira e rodas, é muito louco. O piloto conta que as crianças gostam muito de correr com ele. Seja sem emoção ou com emoção, ele acelera no tempo que cada um pede. Sabe, a gente anda como o cliente pede. Se eles falam que é emoção, eu ando mais rápido. Se eles falam devagar, eu ando devagar. Mas a alegria é tão bom, tão gostoso, é fantástico. Eu choro embaixo do capacete com o viseiro baixado. Eu faço isso com maior satisfação, maior alegria, maior amor. É fantástico. Eu agradeço direto por essa oportunidade. A acessibilidade não é só entrar em um ambiente, mas sim participar ativamente do lazer, do esporte e da cultura. Gene entende isso e revela que mantém o projeto com a venda de capacetes personalizados por ele mesmo e está atrás de patrocínio para fazer o projeto crescer. O kartterapia recebe apoio das Associações de Pais e Amigos dos Excepcionais, conhecidas como APAES, além de outras entidades e clínicas que acolhem crianças e jovens com deficiência. Elas colaboram trazendo garotos e garotas que desejam se divertir, assim como todas as outras. A terapia, né, na clínica beneficia mais a diversão, o trazer para conhecer experiências novas, para fazer coisas novas é muito maior, né, para as crianças. Porque isso daqui é uma experiência que eles nunca iam ter na vida deles, né? Então, para eles, assim, nem pensando só no físico, mas no mental,
mental, né, na saúde mental dessas crianças. É incrível para eles tudo isso que o kart terapia pode trazer para a gente, né, e para eles também. É muito gratificante, já é a terceira vez que a gente faz esse ano. E a gente tem um calendário ao longo do ano em que a gente vai fazer algumas outras sessões como essa, né? O próprio Deus fala que a gente tem que amar uns aos outros. Então, com esse projeto de Gene Farber Kart Terapia, eu vou me esforçar o máximo e eu estou convidando quem quer estar comigo esforçar o máximo para trazer alegria, emoção para essas crianças especiais. O Kart Terapia é um exemplo inspirador de como é possível promover inclusão e lazer para pessoas com deficiência. Por isso, é preciso sempre lembrar que a deficiência não limita o direito de se divertir. O caminho para tornar isso cada vez mais evidente é garantir espaços e atividades adaptadas para todos.